Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça da loja virtual Arte aos Quatro Ventos e hoje trago para vocês este bico feito em duas cores, dificuldade média. De média para fácil, tá bom? É bonito, é jeitoso para fazer, é gostoso de fazer, não é um bico assim que fala assim, nossa, esse bico é grande, ele tem, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. É um bico de sete carreiras, mas a gente tira muito rápido, gente. Muito rápido mesmo, tá? E eu tenho certeza que vocês vão gostar. E durante a aula, vocês vão ver que eu trouxe a amostra, o outro pano que eu fiz. Porque eu tô tentando reforçar para vocês que não dá certo na primeira vez. Não dá, é muito difícil. Tem que ser uma coisa assim muito fácil para sair na primeira vez. Um bico mais trabalhado como esse aqui dificilmente sai na primeira vez, tá, gente? Pelo menos comigo não sai, né? Eu tenho que fazer, depois eu faço de novo até que eu falar, agora sim, eu gostei do meu bico. Então, por que que eu tô fazendo isso? Que é pra vocês não se sentirem frustradas, entendeu? Frustradas, ai, mas o meu não ficou bom. Não fica. A gente tem que fazer de novo, aí conforme vai fazendo, ele vai melhorando. E conforme vocês vão pegando mais prática, melhor vai ficando. Tá bom? Então, pessoal, espero que vocês gostem. Se gostou, deixa o like pra gente. Se você não faz parte do nosso canal, se inscreva. Nosso canal é muito saudável, tá muito boa. Muita participação do público. Vai ser uma alegria ter vocês com a gente também, tá? E se possível, gente, assistir aos vídeos publicitários, que tá me ajudando a manter o canal e a disponibilizar as três aulas por semana pra vocês. Tá bom? Muito obrigada e vamos pra nossa aula. Tchau, tchau! Vamos começar então falando dos materiais, né, gente? Eu trabalho com pano de prato, mas o que nós vamos fazer aqui, vocês podem usar em toalha de banho, toalha de rosto, como vocês quiserem. Essa bainha fininha aqui é a Dona Aurora que faz para mim. O pano que vocês compram pronto pode ter uma bainha mais larga, que é normal. A única coisa que eu peço para vocês prestarem atenção é para alongar bem o ponto aqui para ele não ficar repuxado, só isso, tá bom? As linhas. Linhas é questão de preferência, sabe, gente? Por isso que eu gosto de comprar no Armarinho São José, porque eu acho de tudo lá. Aqui nós temos a preferência pela linha acrílica, que é a Brisa. Ela tem um tex de 200. Cadê o tex? Aqui eu fiquei rodando, achei. O tex de 200, que é um tex bem adequado para fazer bico em pano de prato. E em toalha de rosto e banho também. Agora, fora a acrílica, nós temos as linhas de algodão, que é a Clé, a Anne, a Camila, que tem um tex muito próximo desse aqui, de 197. Então, vocês podem usar tanto uma como outra, é questão de gosto, tá bom? Agulhas, eu recomendo utilizar a de 1,25 para quem tem o ponto mais larguinho, para ele não ficar tão frouxo, e a de 1,5 para quem tem o ponto muito apertado, como eu, né? Então eu sempre procuro aumentar o número da agulha porque o meu ponto é apertado. Também é questão de adaptação, tá bom, gente? E eu vou trabalhar aqui com a linha rosa e cinza. A escolha que eu quis para fazer o contraste. Então, todos esses vocês encontram no Armarinho São José e podem confiar que o site é 100% seguro, atendimento nota 1000. Tá bom? Então, pessoal, vamos para a contagem dos nossos pontos. A contagem de pontos, pessoal. Esse bico aqui, ele é fácil de fazer. É em duas cores, mas bem tranquilo. Contagem, então, também muito tranquila. Olha aqui, vocês percebem o padrão de repetição aqui, olha. O arco, olha aqui. Quando eu vi na internet, eu vi essa parte aqui só. Então, eu tive que quebrar a cabeça como que eu iria fazer os cantos, tá bom? E é isso que eu vou mostrar pra vocês agora. A contagem é simples, gente, olha. Um, dois, três, quatro e cinco. De um bloco até o começo do outro. Vamos reconferir no próximo se é de 5 em 5 mesmo. 1, 2, 3, 4 e 5. Então, já descobrimos que é múltiplos de 5. Ponto de partida. Então, eu vou mostrar para vocês o caminho que eu fiz para chegar no canto. Como fazer o canto.
Primeiro eu fiz uma amostra, certo? Legalzinha, né? Fiz em uma cor só, que era só para fazer contagem. Aí eu descobri que se eu parasse aqui no bloco, esse leque aqui, esse lequinho, ele ia ficar assim, ó, sem apoio, certo? Aí eu fiz o meu primeiro pano de prato. Era essa aqui, foi a primeira aula que eu gravei. Aí deu tudo errado, fiz outra. Espera que tá do avesso. Aí o que que eu fiz, gente? Eu arrumei aqui o bloco. Achei também que não ficou bom. Não gostei, ó. Tá vendo como ele sai fora? E aí que eu comecei, que eu fiz na segunda vez, aí eu consegui fazer a contagem melhor. Tanto que eu abri menos aqui, ele ficou mais fechadinho. Então, assim, por que que eu estou mostrando isso, gente? Para mostrar para vocês que não sai de primeira mão, não. Tá bom? Esse aqui ficou achatado aqui. Aí eu fiquei desconsolada, gente, quando eu fiz esse bico aqui. Aí eu fiquei chateada, falei: "Ah, vou fazer tudo de novo, vou gravar tudo de novo". E foi o que eu fiz aqui. E quando eu gravei de novo, eu acertei as contagens, certo? Ainda não saiu do jeito que eu gostaria, mas ficou bem melhor do que este aqui. Tá bom? Então, o objetivo é mostrar para vocês que não sai na primeira. Tá bom? E aí o bico, gente. Olha como esse aqui ficou legal. Esse lado aqui ainda ele correu um pouquinho para fora, tá? Mas bem pouquinho, dá para passar, tá bom? Então, quando eu fiz a amostra e fiz o pano, eu percebi que eu precisava de dois aqui. Certo? Então, vamos ver como é que a gente conta isso aqui. Já sabemos que é múltiplos de 5. Agora vamos arrumar os cantos, né? Aprender a fazer os cantos. Então, eu tô vindo aqui, ó, gente. Um, dois, três, quatro, cinco. Cheguei nesse aqui, mas eu preciso preparar este leque aqui. Então, eu vou precisar de, fora o canto, mais um, dois, três. Ok? Então, o que que vocês vão fazer, gente? Vamos desenhar, né? Que é mais fácil. Lembra, eu sempre falo para vocês que a gente tem que saber quantos quadradinhos cabem no nosso pano. No meu cabe de 53 a 57, mais ou menos. Então, o que que eu fiz? Eu pus um quadradinho cheio aqui e um vazio. Vou no outro canto e faço a mesma coisa. Um quadradinho vazio e um cheio. Esse aqui é o meu canto. Aí eu já sei que no final, como eu mostrei para vocês, depois que conta de 5 em 5, eu preciso de um bloco de 3 quadradinhos. Então, isto aqui é o que eu com certeza vou precisar: de 2, 4, 5, 6, 7. Tá bom? E aí começam os múltiplos de 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Com mais os 7 que eu tenho aqui que eu preciso, 57. E vocês vão usar isso no raciocínio de vocês. Por exemplo, um pano menor que cabe 43, certo? Um pano menor. Então, vai lá, quadradinho cheio e quadradinho vazio, mesma coisa. O desenho é o mesmo, tá? Quadradinho cheio e quadradinho vazio. E mais 3. Então, eu tenho 7 também. Tem que parar no 43 por aí. Então, vamos lá. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Pronto. Tá feita a conta, gente. E é assim que vocês vão dividir, tá bom? Preserva o que vocês precisam do canto e divide o resto nos múltiplos, tá bom? Espero que eu tenha ajudado vocês. Agora, falando de troca de linha. Gente, quando nós trabalhamos em duas cores, nós temos que cortar a linha o mínimo possível, o mínimo, que é menos arremate. Então, o que que nós vamos fazer que vocês vão ver no trabalho? Eu comecei o caseado pelo lado do avesso, comecei por aqui, aí a linha ficou aqui no canto, certo?
Quando eu peguei o cor-de-rosa, eu vim com ele pelo direito. A linha parou aqui. E eu quero essa última carreira aqui do direito. Então, o que que acontece? Eu fui jogando com as linhas para ficar os dois lados do lado direito. Aí as duas sobras de linhas ficaram aqui. Aí vai vir as duas cores pelo avesso. Certo? E esse último jogo aqui, vocês vão tirar esta carreira do lado direito, esta do avesso, e a última do cinza vai ficar do lado certo da linha. Então, gente, toda vez que vocês pegarem uma troca de linha, façam o possível para cortar a linha o mínimo possível, tá bom? É mais seguro, é mais bonito. Por que que é mais seguro? Porque nó desmancha se não tiver bem feito. Então, assim, fica um crochê mais limpo. Então, ó, avesso, comecei esse aqui do avesso. Aí eu venho com esse do direito. Aí a linha ficou aqui. Aí as duas linhas estão aqui. Aí as duas vão vir pelo avesso. Aí as linhas vão ficar do lado de cá. Aí vai vir duas carreiras pelo direito. Essa aqui cor-de-rosa pelo avesso e corta a linha porque acabou o trabalho dela. E o cinza vai estar do lado de lá para fazer do lado direito. Tá bom, gente? Usando raciocínio, buscando como deixar o trabalho cada vez mais limpo, tá bom? E não se frustrem se não der certo na primeira, gente. Eu posso garantir para vocês que não dá certo na primeira, tá? A gente tem que fazer ajustes mesmo. Tá bom, então? Vamos fazer aula? Até já, pessoal! Bom, gente, conforme eu expliquei para vocês, nós vamos trabalhar a troca de linha a nosso favor, tá? Para cortar o mínimo de linha possível para dar menos arremate, o crochê ficar mais bem acabado. Então, nós vamos começar com a cor que vocês escolherem para base. Que no meu caso é a cinza. Vocês vão fazer o caseado do lado do avesso. Dois, quatro. Ó, coloquei um pontinho aqui, virei aqui, tô com o meu primeiro quadradinho pronto. E agora vocês vão de dois em dois até chegar na contagem que nós estabelecemos lá. Que no meu caso é 57 quadradinhos, tá bom? Eu vou até o último aqui e aí vocês veem a contagem de vocês, tá bom? E eu chegando no último, eu já volto com vocês porque nós já vamos colocar a linha da a segunda cor. Até já. Pronto, gente, olha, caseei tudo do lado do avesso. Tô aqui no último quadradinho. Esse aqui é o meu 56, este aqui é o meu 57, que eu também vou virar pro lado de cá. Tá bom? Aqui, gente, eu vou começar com a linha rosa. Então, eu vou deixar ensinar aqui, ó, para vocês não ficarem emendando linha, cortando linha ou ficar se preocupando em segurar a ponta da linha aqui, vocês vão fazer assim, olha, puxa a corrente bem larga, passa por dentro do novelo, ó. Vocês vão dar um nozinho cego aqui, olha aqui, ó. E aí a gente fica tranquila com essa finalização aqui, a linha tá presa aqui. Então, por que que eu comecei do lado do avesso? Que aí a linha já fica aqui e a próxima carreira eu vou passá-la para o direito, tá bom? Agora nós vamos pegar a linha de contraste, a segunda cor. A segunda cor, vocês vão iniciar da seguinte forma. Deixa sempre um bom tanto, tá, gente? Que na hora do arremate vocês têm bastante linha para arrematar. Vocês vão fazer essa segunda cor começando do lado do direito. Importante isso, tá? Porque aí eu tô literalmente trabalhando com o crochê a meu favor de não cortar muita linha. Ok?
Então, o começo, igual nós desenhamos lá, nós vamos começar com um quadradinho cheio, aqui um pontinho baixo, e um, dois, três. Faço um quadradinho cheio e um vazio. Este aqui é a parte do canto, tá? Que vai dar apoio para aquele leque que eu mostrei para vocês. Agora começa assim, gente: três quadradinhos cheios. Um. Um quadradinho. Segundo quadradinho. E terceiro quadradinho. Sem segredos, né? Aí vocês vão fazer três correntinhas. Vão vir aqui nesse palito aqui. E aqui faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E fecha dentro do palito mesmo com um ponto baixíssimo. Não precisa ser no ponto baixo, porque aí a gente prende ele aqui e ele não fica tortinho. Tá bom? Aí, três correntinhas de novo. E aí vai, três quadradinhos cheios. Primeiro. Segundo. Terceiro. E aí repete o mesmo processo. Olha, três correntinhas, vem no palito do caseado, ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco. Vem dentro do caseado mesmo e ponto baixíssimo, ok? Mais uma, duas, três e começam os blocos de três quadradinhos cheios e o picôzinho. Vou fazer até o final para mostrar para vocês que quando a contagem está certinha, o fim aqui também vai dar joinha para todos. Até já. Prontinho, gente, olha, quadradinho cheio, quadradinho vazio. E aí começaram os blocos alternados com o picô. O charme desse bico é esse picôzinho que fica perdidinho assim entre os blocos, tá bom? É bom conferir porque eu já passei, já tive que desmanchar um pedacinho porque eu esqueci de fazer um picô. Então dá uma olhadinha. Aqui no final, gente, olha, um, dois, três, que é aqueles três a mais que nós calculamos, quadradinho vazio e quadradinho cheio. Os cantos estão iguais, certo? Aqui nessa carreira acabou o trabalho rosa, nesta carreira. Então, eu vou fazer mais esta vez para vocês entenderem bem como eu faço, ó. Eu puxei bem a laçada, peguei o cone, que é meio grandinho, porque eu compro a linha de meio quilo. Opa! Espera só um pouquinho que embaraçou aqui. Esse é o problema de trabalhar na mesa, gente, embola tudo. Aí, olha aqui, ó. Fez um nozinho cego e eu não preciso mais me preocupar com essa linha, tá bom? E aí, o que eu falei para vocês, ó, a nosso favor, a linha cinza tá aqui. O que que eu vou fazer com ela? Eu só vou pegar ela aqui no dedo, pego aqui, olha, sem repuxar, puxo a laçadinha, uma correntinha e ela já tá pronta para trabalhar, ok? Então vamos para esta carreira. Esta carreira aqui ela é muito simples, gente. Nós vamos fazer ela aqui nesses quadradinhos que estão aqui no canto a mais,
Nós vamos fazer tudo de ponto baixo, tá? Completa tudo com ponto baixo. Aqui também, olha, em cada ponto alto, vocês vão colocar um ponto baixo. Facinho, né? Eu só vou chegar aqui para mostrar a quantidade de carreirinhas do arco para vocês. É o que eu falei, esse bico, ele tá dando uma visão muito bonita, parece muito difícil, mas não é. Chegando aqui nesse, nós vamos fazer 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Venho aqui e faço os pontos baixos. E aí vai até o final dessa carreira. Tá bom? Chegando aqui no final, é a mesma coisa. Fez o arco aqui, vai ponto baixo até o final, tá bom? Vou fazer tudo e já volto com vocês. Pronto, gente, olha, tudo feito, tá? Ponto baixo aqui e os arquinhos. Aí eu já prendi a linha, tá aqui presa. Deixa eu desmanchar aqui porque eu já peguei a rosa. Ela tá perto porque aqui é ponto baixo, certo? Aqui nós vamos fazer uma alternância de quadradinho cheio e quadradinho vazio. Puxei aqui, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Era quadradinho cheio aqui, vai ficar quadradinho vazio. E aqui, então, vamos fazer o quadradinho cheio, 4 pontos altos. Agora, 3 correntinhas. Vem aqui no meio, ó. Então, meio de 3 é 1,5. É aqui, ó, nesse ponto aqui. Vocês vão fazer o picô aqui, ó. Ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Quem não quiser fazer, porque não gosta muito de fazer picô, pode deixar sem, tá bom, gente? Mas é o charme. Olha aqui, ó. Tá? 1, 2, 3. Agora, aqui no arco, assim, só um detalhe, gente. Agora nós estamos trabalhando esse jogo de rosa e cinza do lado do avesso, tá bom? No arco aqui, nós vamos colocar 11 pontos altos, soltos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10 e 11. Ele vai se arrumando aqui, ó. Quando fizer as outras, a correntinha aqui, ele naturalmente vai cair. Aí, 3 correntinhas, vem aqui no meio. Tem um outro jeito também, gente, de fazer o picô. Vocês já puxam aqui com o ponto baixíssimo, pode ser também. Faz as 5 correntinhas, 2, 3, 4, 5. Vem aqui no mesmo lugar e fecha com o ponto baixíssimo para quem não quiser fazer o ponto baixo. É opcional, tá? Não afeta em nada, fica um pouco mais leve. Ok? Aí 3 correntinhas e vem para cá com os 11 pontos altos, tá? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Então, vai 11 picô, chegando aqui, vai fazer o picôzinho aqui, quadradinho cheio e quadradinho vazio. Eu vou fazer tudo e trago o final para vocês verem. Até já! Pronto, gente, eu tô bem aqui no finzinho, mas achei melhor. Olha que bonitinho que já vai ficando, olha que gracinha.
fazer esse finalzinho aqui com vocês. Então, eu fiz as três correntinhas, aqui eu faço o quadradinho cheio. E aqui eu finalizo com o quadradinho vazio. Tranquilo? Eu vou amarrar a linha e já volto com vocês. Pronto, gente. Já subi a linha aqui. Essa carreirinha ela é fácil, tá? Nós vamos fazer aqui na ponta da mesma forma, com ponto baixo. Vocês vão olhar, eu também tô do lado do avesso, que é onde ficou a linha. Aí a gente vai aqui no quadradinho, ó, tudo ponto baixo. E aqui nós vamos fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vem aqui no arco, no lequezinho, e vai encher aqui de ponto baixo. Os 11 pontos altos vão ser arrematadinhos com ponto baixo, na cor de contraste. Chegando aqui, 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E ponto baixo, tá bom? Vou fazer até o final e já volto com vocês. Prontinho, olha. Acabei todos os arquinhos e o ponto baixo. Agora, nós vamos começar mais um jogo de rosa e cinza, e a linha tá aqui deste lado, do lado do direito, ok? Nesse primeiro quadradinho aqui, gente, vocês vão chegar com ponto baixo até aqui, ó, no meio deste aqui. Então, aqui eu fiz quatro. Eu vou ter que refazer aqui fora da tela, ficou feio. Espera só um minutinho, gente. Agora sim, tá? Cheguei com os pontos baixos aqui. Daqui mesmo, eu vou fazer, gente, 13 pontos altos aqui no arco. Olha, solto, tá? Ele vai abrir. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12 e 13. Agora, quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vamos ver se quatro tá bom. Aí eu vou pular quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. E vou fazer três pontos baixos aqui no meio. Olha, um, dois e três. Olha aqui, ó, ficou confortável. O crochê assentou direitinho. Vamos ver se mais um dá certo também. Uma, duas, três, quatro. Vem pra cá e faz 13 pontos altos. Vamos ver se ele vai cair confortável também. Três, quatro. Cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12 e 13. Vamos olhar se ficou confortável. Uma, duas, três, quatro. Pula um, dois, três, quatro e faz três pontos baixos. Um, dois e três. Aí é a hora de olhar. Olha aqui, ó. A gente pode até tentar com três, mas eu acho que. Vamos ver. Acho que três vai ficar mais justinho. Eu vou fazer com três e já trago para vocês. Pronto, olha, refiz aqui. Então, nós vamos fazer os 13 pontos altos, três correntinhas, três pontos baixos e três correntinhas. O crochê ficou bem acomodado. Tá bom? Vou até o final da carreira e já volto com vocês. Abri aqui um pouquinho na mesa, gente, para vocês verem a finalização, como que tá ficando, olha. Ficou bem certinho, até aqui na ponta, olha. Esse lado aqui ainda que abriu um pouquinho, que Maria da Graça já achou ruim. Mas para uma primeira vez, ficou ótimo, tá bom? Agora, nós vamos fazer mais uma carreira cor-de-rosa. Vou mostrar para vocês como é que é. Aqui, olha, vocês viram, eu acabei com o mesmo ponto baixo. Nós vamos dar aqui, gente, duas correntinhas. Vamos refazer os pontos altos, separados por uma correntinha. Difícil essa carreira, né? Tranquilo, eu vou fazer esse leque todo para mostrar aqui. No meio para vocês verem como é que fica. Essa já é a penúltima carreira. Fácil, rápido. Aqui eu tô chegando nos dois últimos. E aqui é muito simples, gente. Nós vamos. Espera que peguei errado aqui no ponto. Fazer assim: uma correntinha e um ponto baixo aqui no meio. Só isso. Porque os arcos já estão próximos um do outro, os lequinhos, desculpa, que deixa eu mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Os leques já estão muito prontos, próximos um do outro. Então, não dá para dar muito espaço aqui, é uma correntinha só. Tá bom? E aí, até o final da carreira. Chegando no final, vocês já podem cortar a linha rosa, porque já encerrou o trabalho com ela. Nós vamos fazer o acabamento na linha cinza, que tá lá do outro lado esperando a gente. Tá bom? Eu vou acabar a carreira e já volto com vocês. Prontinho, gente. Olha, acabei a carreira, tá? Deu tudo certinho. Cortei a linha com um bom tanto, que é para poder fazer os arremates depois, e foi a primeira vez que eu cortei a linha. Então, realmente, eu levei vocês a entenderem, a trabalhar em duas cores com a nosso favor, tá, gente? Crochê, a gente tem que pensar e se ajudar, né? Se ajudar no próprio crochê, ok? Bom, nós vamos para a última carreira agora, que é a cinza, que vai dar o acabamento. E vocês têm que olhar atento que nós estamos do lado do direito, tá bom? Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? No primeiro gominho aberto aqui, eu já vou puxar a argolinha aqui, ó, tá? Olha para a linha não repuxar. Agora sim, gente,
dois pontos altos fechados juntos. Vem para cá para o segundo, faz a mesma coisa, dois pontos altos, fecha junto. Só que aqui a gente enfeita com o picô. Então vai ser um sim, um não, um sim, um não. Aí vamos lá. Opa, aqui, pegou a linha de baixo. Esse aqui vai ser o não. Não precisa dar correntinha, não precisa dar nada, porque o arco já tá muito aberto, o leque, tá? A própria consistência aqui dos dois pontos altos, nossa, a linha tá de mal comigo aqui. Ele já vai dar a abertura necessária, tá bom? Dois pontos altos. Esse é o não. Agora vamos pro sim. Dois pontos altos, fecha junto e faz o picô. Um, dois, três, quatro. Quatro, cinco, como vocês quiserem, tá? Isso não tem problema, não. Aí continua. Não. Não é sem picô. O sim é com picô. Um, dois, três, quatro. Ó, foco. Aí vai mais um sem picô. E outro com picô. Um, dois, três, quatro. Eu vou fazer esse para mostrar a junção para vocês, tá? Esse sem picô. Este com picô. E este aqui sem picô. Aqui, gente, como o arco ele tá muito perto um do outro, o que que nós vamos fazer? Nós vamos deixar esses dois aqui da ponta sem picô. Tá? Já vem para esse aqui e faz. Vamos ver. Faz sem picô. E aí começa. É um jogo visual aqui, tá bom, gente? Vocês podem fazer como vocês preferirem. É, se quiser fazer picô em tudo, pode fazer, tá? Então eu dei preferência aqui a deixar dois, porque ele vai ficar muito assim, olha. Então deixa esse último aqui sem o picô, tá bom? E esse aqui aí já começa sem picô e com picô. Tá bom? Então, de um arco, de um leque para outro, vocês juntam direto. Sai desse aqui, vem para este aqui. Tá bom? Eu vou até o final da carreira e já volto com vocês. Prontinho, gente. Olha como ficou o nosso jogo de cor-de-rosa e cinza em arcos e leques. Tá? Gostei bastante do efeito. Tá bem aqui os picozinhos deram o um charminho mais bonito. Numa próxima vez que eu fizer, eu vou tentar abrir aqui um pouquinho mais para os arcos, os leques ficarem mais separadinhos, mas dentro do desenho dele, ele tá bem elaborado, tá bom? Então, pessoal, espero que vocês gostem, tenham gostado da aula. Se gostaram, deixa o like aí para nós e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal. Muito obrigada.